Bom dia, pessoal, beleza? Estamos em Pintóvel, galera. 25 de junho de 2024. A gente agora vai estar passando aí pela estrada Pintops, né, da MG402, sentido Urucuia. Lembrando que a nossa pavimentação asfáltica aqui já está bem assim avançada. O pessoal da construtora marcada está pondo para moer aí, viu? E o pessoal está com uma animação muito grande. Estive aqui em Pintóvel, conversei com meu companheiro, né, com uns amigos aí. A gente já deixou um abraço para todos aí, né, de Pintóvel. Indiferente de não falar nome, mas que se abraça para todos. Pessoal muito alegre, muito satisfeito, viu? Não tem como ele não falar. Deixar um abraço para Fernando Posto lá, meu companheirão, trabalhou lá no Urucuia. A gente já tem uma convivência, né, uma amizade. Eu, em nome dele, um abraço a vocês de Pintóvel aí. E agora a gente vai estar pegando a pista, o trajeto aí, ó. A gente vai na frente no decorrer dos vídeos, a gente vai mostrar, né, o que se ocorre. E, ó, acredito eu, aqui está bem desenvolvida a nossa pavimentação de Pintóvel. Já tem 10 km, mais do que 10 km um pouco, viu? Então o pessoal está desenvolvendo, está fazendo um alinhamento, né, da pista aí. Igualmente eu tive com o Fernando conversando com ele, já no ponto já de jogar o cascalhamento. E isso aí já foi, opa, muito válido. Aí tu não casca esse já, viu, né? Então fica assim então, galera, dá seguimento nos vídeos aí. Essa parte aqui mesmo, onde você está vendo aqui, ó, era uma parte baixa. Você pode ver que ela está alinhada, né? Então isso aí já é um sinal que o pessoal está trabalhando, está pronto para moer aí.